agora já chegando e, mano, dessa vez a gente tá aqui no parque, cara. Que droga. Fazia muito tempo que eu não vinha no parque, mano. Eu vou dar um liga na situação pra vocês. Já andei todas as porras dos brinquedos, que tudo que vocês imaginam já andei. Mano, é muito sinistro, todos, cara, todos. Eu acabei de sair do carrinho bate-bate, se liga só. E, mano, a parada tá muito insana, mano. Já andei em todos mesmo. Nossa, é só brinquedo cabuloso, tem muito bagulho fera aqui. Então, mano, agora eu vou começar a repetir a dose em cada brinquedo e vou ver que eu consegui filmar pra vocês. Eu vou tentar filmar. O foda é filmar no Kamikaze, que é um brinquedo muito foda, tá ligado? E o Evolution, cara, porque o bagulho é muito sinistro. Não dá pra você... Quer dizer, até dá, cara, mas é meio cabuloso ficar com a mão só lá no bagulho, lá em cima, tio. Então, vamos nessa. Agora, quando eu começar a entrar nos brinquedos aqui, eu vou começar a gravar aí pra vocês. Então, vamos junto, é nóis. Até mais. Galera, estamos aqui no Crazy Dance. Mano, não dá pra falar muito porque a música é muito alta, cara. Mas só eu e o B aqui, meu primo, e vamos nessa, cara. Vamos lá. Se eu não deixar cair a câmera, tá ligado? Cara, o bagulho é muito louco. É muito sinistro, tá ligado? Deixa eu botar aqui, ó. Deixa eu botar o bagulho aqui. Senão já era. Vai cair a câmera. Deixa eu trocar de mão, cara. Vou trocar de mão. Caraca, é muito louco. Olha a parede. Olha a parede. Olha, caraca, tio! Eita, desgraça! Eita! Mano, caraca, mano, é muito louco, cara. Muito louco. Show, cara, show. Dá um salve aí pra gurizada B. Salve! Tamo junto, gurizada! Cara, muito louco, tio. Isso aqui é muito louco. Eita. Só que, tipo, esse aqui, ele não enjoa muito o cara, tá ligado? Ele é um brinquedo mais suave, mais tranquilo. É. Mas é muito top, cara, pra você andar e brincar pra caralho. E a bagulhinha da minha câmera tava atrapalhando a gravação agora. Mas enfim, tamo aí, cara. Tá meio dublado o tempo. E cara, show de bola. Vocês estão vendo que tá rolando montanha russa lá atrás. Tem Evolution, tem Kamikaze, Grand Canyon. Mano, só tem brinquedo cabuloso. E a gente vai conferir um por um, gurizada. Então vamos nessa. Vamos juntos. Gurizada, a gente vai andar no Delta agora, mano. Como é que eu posso explicar pra vocês? É tipo uma roda gigante, só que na vertical, cara. Aqui tá o meu irmão. Olha pra cá, o imbecil. Beleza? E o B tá ali atrás, manda um salve aí, B. E, mano, vamos nessa. É tipo uma roda gigante, cara. Só que invertida. É, ela é tipo uma roda gigante, só que, tipo, na vertical. Ela anda assim, mano, e muito mais alta, então... É bem insano, só que o bagulho não anda, cara. Que droga, tio. E o Ben se cagando ali atrás. Dá um liga aí, Ben. Dá um liga aí. Mano, estamos na montanha russa agora. Não garanto como é que vai ficar a filmagem. Fala aí, Ben. Eita, já começou a dar tempo o bagulho. Mano, vou segurar com tudo essa câmera. Não pode cair, tá ligado? Ah, não pode cair. E, cara, não garanto como é que vai ficar a filmagem, tá ligado? Então... Vamos nessa, é nóis. E a gente vai morrer nessa meta, cara. É, dá até loop essa porra. Vai dar looping, cara, vai dar looping. Se liga só. Não vou mostrar a vista porque senão não vai dar tempo. Agora, caraca, nós vamos, mano, descer. Caraca, tio. Meu Deus. Foi, descendo. Foi. Meu Deus. Nossa. Caraca. Olha o looping. Caraca, mano. Outra curvinha aqui, ó. Fudida. Caraca, mano. Meu Deus. Outra. Caraca. Eita, desgraça. Muito tenso o bagulho, mano. Meu Deus do céu. Nossa. Muito louco. Ô. Oh. O bagulho é tenso. Essa foi louca. Beleza. Somos três. Caraca, mano. Nunca mais, mano. Caraca, mano. Essa foi muito insana. Essa já foi a terceira ou quarta vez que a gente foi. Mano, top demais. Eu fui naquele lá. Aquilo lá é muito foda. Eu fui tanto no Evolution, que é aquele que vocês viram, e no Kamikaze, mano. Só que aqueles dois é meio tenso você gravar juntos, tá ligado?
Então, a gente já deu uma banda em geral aqui. Mas se tiver mais alguma coisa aqui, eu filmo pra vocês, é nóis. Nossa, tem uma turminha ali embaixo, gurizada, se liga só. Tem aquela parte da... A novinha não me quer só porque eu vim da roça. A novinha não me quer só porque eu vim da roça. Roça, roça o piru nela que ela gosta. Roça, roça o piru nela que ela gosta. É o MC Brinquedo, tá voltando pra Tortosa. Te levar pra cama. Chama! Eita, desgraça! Que porra é essa? Caiu o bagulho! Olha aí! Muito louco, mano! Muito louco! Ah, ô, mano! Vem sim. Tá tirando. Abre. Olha, valeu. Sei lá. Abre aqui. Aí, pô. Foi, pô. Os caras... Mano, peguei uma galera que curte uns funk, cara. E a gente no meio do Marco Vick cantando os funk do pessoal. A negada cantando, a gente começou a cantar junto. Mano, que louco. E cara, não tô só com meu primo, tô com meu primo Felipe. Tô com meu irmão Marcelo, como vocês já viram. E com a minha linda, que ela não quer mostrar a cara. Mostra a cara, mostra a cara. Ela não quer mostrar a cara, galera. Então... É, fica calado, não quero falar com bandeirantes, com ninguém na frente das câmeras, tá bom? Ela não fala com bandeirantes, bem trouxa. Mas quando tiver, quando a gente for em mais algum bagulho insano aqui, eu filmo pra vocês, é nóis. Eu e ele, se liga só comigo que é parado. E é tipo umas cadeiras, tá ligado? E daí as cadeiras vão girando e o bagulho é muito louco, se liga só que o bagulho vai ser top. Tá indo lá. Desgraceira, mano. Agora aqueceu o bagulho. Aqueceu? Tá, tá. Eita, olha eita. Isso. Eita! Eita, porra! Dá um liga na situação, B. Eita, vamos lá. Olha quem tá aqui. Ela não olha, mano. Ela não olha pra câmera. Mano, a gente tá na roda gigante. Eu já nem todos. Eu, B, eu lembro todos. O Marcelo e a Brenda são mais... Cagou isso? É. E, mano, na roda gigante, dá um liga na vista. Só se liga. Mano, a vista muito insana, se liga só. Bagulho é top. Centrão de Porto Alegre. Barra Shopping Sul, do lado do Praia de Belas, na verdade. Não é no Barra. E top, mano, top. Lá tá rolando montanha russa lá também. Muito top. Eu já fui em todos,
Tá friozinho, cara. Tá friozinho aqui em cima. Tá bem nublado o tempo. Mas tá top. Espero que vocês tenham, estejam curtindo. Então é nóis. Aquele Grand Canyon, a gente acabou de sair de lá. É muito top. Não sei se vocês Olha estão vendo. Gambiarra. Olha a gambiarra dos fios ali, cara. Nossa, já era. Estoura um fio, já era, mano. Ele... Boca, morreu. Te jogo se chover ali. Nós estamos fodidos. Não, estoura um fio, ele... Eu te jogo daqui de cima. Morre. Primeira mãe. Morre todo mundo eletrocutado. Morreu. Tudo de pé, todo mundo morre. Bom, galera, voltamos aqui. Eu tô aqui, cara, dessa vez sozinho. Né? Já não tô no parque, tô no quarto aqui, no meu quarto, no meu setup aqui pra vocês. E, gurizada, tô gravando esse final de vídeo uns dois dias depois do que isso, né, disso que vocês acabaram de ver. Né, cara, eu já quero pedir desculpas a vocês, a galera que tá vendo esse vlog, tá perguntando insanamente, né? Pô, o Guarujá sumiu, cadê o Guarujá? Mano, fazia uns dois dias que eu não postava vídeo do canal. Mas justamente por causa disso, cara, decidi relaxar um pouco, decidi olhar bastante filme, curtir bastante, dormir bastante, né, cara, manter o meu canal, né, na qualidade que eu tento manter aqui pra vocês é muito complicado, né, então aproveitei bastante com a minha namorada, dormi bastante, olhei bastante filme, curti esse dia, mano, esse dia tava maravilhoso, um dia no parque, esse rolê no parque foi muito insano, depois da noite fui na pizzaria, mano, tava top demais, né, gurizada, então eu quero pedir mil desculpas a vocês, mas eu precisava, gurizada, agora você volta renovado, cheio de energia, vídeos novos agora todo dia, 7 da noite, como sempre, as atividades do canal vão voltar normalmente, então, mano, espero que vocês tenham gostado desse rolezinho aí, um rolezinho muito insano no parque, ficou muito top. Se vocês gostaram, deixem um like favorito e um comentário pra ter uma divulgação no canal. Se inscrevam no canal também pra dar apoio pro Manoel já, compartilhem o vídeo. Mano, só tenho a agradecer o apoio de vocês. Fiquem ligados que agora o canal, todos os dias, vídeo novo, às 7 da noite. Então, acho que era isso, muito obrigado por tudo e a todos. Valeu, gurizada. Falou!